Olá, amigos! Estamos chegando aqui numa praça incrível, hein? Olha que bacana aqui, gente. Olha isso aqui. Estamos em Campos, Campos dos Goytacazes, mostrando aqui a cidade para vocês. Aí, que bonito, hein? Linda, maravilhosa. Olha Olha isso! a Câmara Municipal de Campos dos Goytacazes. Que prédio imponente. Lindo mesmo! Muito bonito. Olha isso! Gente, lindo, lindo. Olha o flamboyant. Ah, fechou o sinal. Que Ah, bom. mas foi bom porque Foi eu ótimo. posso mostrar esse prédio aqui. Parece até aquelas arquiteturas de Roma, É, não é? lindo, Aquele lindo. estilo romano. Muito Gente, bacana. Olha aí, você está vendo com tela lindo. cheia. Aqui é Campos, Campos dos Goytacazes. A gente está com muito prazer em estar Não, mostrando tá aqui a lindo demais, cidade tá lá. para você. Não, não abriu não. Aqui em Campos dos Goytacazes, ok? Olha aí como é que a cidade é bacana, muita gente na rua, muito trânsito. E você vai acompanhando aí, gente. Você tá vendo? Senão eu não consigo ver, não. Eu não, o daqui tá muito clarinho, mas tá dando para ver que tá vermelho. Que bom, porque ali também tem umas estátuas ali na frente, ó. Vê se você tá vendo. Tem um canteirinho verde, ó, tá vendo? Vai vigiando o sinal aí, porque está muito próximo daqui. Acho que tá verde agora. Então vamos lá. Vambora. Rodando aqui na cidade de Campos, Campos dos Goytacazes, estado do Rio. Uma praça maravilhosa aqui, um prédio incrível aqui, histórico, que está sendo utilizado, né, nesse momento, como Então, câmara. mais uma casa imponente ali, Isso. né? Ah, que pena, fizeram um desvio. Vamos lá. Acho que o sinal aqui é só para virar, será? O GPS é porque o GPS tinha Vai, nos vai que mandado todo mundo está vir. indo. Tá todo mundo indo. O GPS tinha mandado vir, mas tem um desvio ali. Olha Olha que que bonito. lindo! Vai vendo, gente. Campos, olha, só casa bonita, só local bonito. É verdade. Olha, olha aqui. Espetáculo, hein? Campos se Gente. apresentando muito bem para o Brasil. Parabéns aí, pessoal de Campos. Bem que vocês falam, hein? Vem em Campos, pede, passa um tempo aqui mostrando que vocês vão gostar. Estamos adorando, né? Estamos nem gostando, Essa estamos aqui é a adorando. Avenida Alberto Torres. Muito linda essa avenida, E hein? muito conhecida, né? Não é? Famosa. Olha, veja tudo aí. Vai vendo, gente. Vai vendo tudo aí. Perde nada, não. O vídeo são mais ou menos de. Sempre a gente faz vídeo de 4, 3, 4, 5 minutos, então vale a pena você ver o vídeo de ponta a ponta, que você vai ficar vendo tudo, Aqui é o conhecendo tudo. Sesc, ó. Bacana, olha que bacana, né? Não é? E quanto mais a gente mostra, mais coisa bonita tem para mostrar.